Não deu pra passar, então vou voltar então. Rapaz, mas ô cara, ali se o Ibama ficar em cima, que tá tendo um desmatamento. Desmatamento, que beleza! Chega nessa aí. Federal ali, que já caiu de caminhão ali, rapaz. Quatro dias, parece que tá meia no gore. Que já caiu de caminhão ali, cara, tá as árvores. Aí um caiu que ali não tem mais ar. Só se vê para-choque e... Quando o cara tá de carro é foda, o cara fica na curiosidade pra saber o que tem lá na frente, ó. De moto é bom isso aí. Então, encerramos o passeio mais cedo e vamos embora. A gente tinha parado pra tirar foto, hein? Viseira aberta, rapaz, levei um pilotaço aqui agora. Viseira aberta. E o óculos do capacete pra cima também tava pedindo pra levar chumbo, né? Levei um balaço que a sorte não me bateu dentro do olho. Descer na mãe aqui pra...
Vai olhando pro lado, aí dá de frente no amarelão. Eu não vou parar. Não tem nada de acostamento. O cara para ali, vem um. Vai filmando que tu, pode deixar filmando direto, vai filmando o que tu acha que é legal. Tá gravando. Já tirou a câmera, quase me atirou pro chão.